Um perto hoje é um cara aqui embaixo. Cadê, cadê, cadê? Aqui, ó. Você gosta de pistola? Toma a pistola do Upo aí, ó. Toma. Mata ele, que gente não me decepcione assim. E aí, galera, beleza, mano? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aí de Black Ops 3. A gente tá jogando o mapa Rise aqui que tá disponível gratuitamente para todos que tem o Black Ops 3. Então vamos que vamos, a gente já conseguiu matar dois aqui na marotagem. Já subiu o neguinho aqui, nós batemos drop shot também, mano. Esses vídeos aqui com mapas de DLC vai sair antes do que os outros que eu já tinha feito antes de pegar roupa gold, etc. Mas depois vai sair os vídeos que eu fiz antes, então pra não ficar uma coisa meio bugada, já fiquem sabendo disso, que esses vídeos vão sair primeiro. Então vai sair uns vídeos mais antiguinhos aí pra vocês, que eu gravei, achei muito foda, aí a gente vai estar postando eles depois, porque se eu postar esse aqui, se eu postasse esse aqui depois, ia ficar meio sem graça, porque o DLC tá no final de semana, tá ligado? Eita, cuzão, hoje eu tô arregaçador, moleque. Cuzão tá ali só na camperagem. Ó, o cuzão aqui, ó. Vou passar pra cá. A nós passa pra cá pegando mais uma tag. E o cuzão já vem pulando e já vem outro arregaçando, arregaçamento. Vamos mandar o Lightning Strike aqui pra detonar. E vamos que vamos. Fizemos double kill aqui de Lightning Strike. Tamo 10/1, triple kill, velho. Delícia, cara. Caralho, que pô, não, deixa. Meu Deus do céu, deixa eu ver isso. Caralho, pra mim o cara tinha ido pro lado, do nada ele voltou. Vamos jogar um dardo aqui de boas. Cara, é ruim você não conhecer o mapa, mano. Ai, vai aqui mesmo. 11/3. Me mataram como, mano? Meu Deus do céu, eu morri nem vejo. Vamos pegar nossa máquina de guerra aqui mesmo. Tô nem aí se vai gastar. Vamos. O que importa é que a gente vai tentar pegar alguém. O cuzão tá só de boas ali. Só de boas. Toma aí, ó. Caralho, você é invencível, meu filho. Meu Deus do céu, esse cara não morre, mano. Esse cara é invencível, velho. Agora ele morreu porque, porra, já tava com o demônio no corpo, né? Já tava na hora de morrer. Meu Deus, tá vendo todo mundo me matar? Vamos que vamos, galera. Então, galera, se vocês estiverem gostando dos vídeos aí, não esqueça de deixar aquele like maroto, que ajuda bastante a divulgação. O que que é isso? Que os caras já estão me matando no respawn, velho. Não entendo isso, não. Tá meio bugadinho isso aí, hein, Treyarch. Vamos arrumar, mas vamos que vamos, galera. Vamos ver se a gente consegue tá pegando umas kills aqui, porque tá de força no mapa novo. Eu tô tomando tiro nas costas de novo, velho. Não sei da onde esses caras surgem, velho. Tá complicated. Ó, o cara aqui, ó. Mano, teammate não mata, maluco. E o cara escolhe a certa pessoa que sou eu, com a minha roupinha gold aqui, só para fazer inveja a muitas pessoas que ainda não tem. Mas vamos que vamos, mano. Olha. Ó, o viado aqui, ó, o viado, ó, o viado, ó, o viado. Vai tomar headshot e não tomou headshot. Mas vamos que vamos, galera. Ó, o cara aqui, ó. Ah, que é isso, cara? Você é o quê, ô filho da puta? 18/7. Mas vamos que vamos, galera. Vamos tentar fazer uma killzitas bem daorinha aqui, velho. Porque tá de força. O cara com roupa gold aqui também. Vamos dar aquele slide marotíssimo aqui. Já spawnou nega aqui pra caralho. Esse viado não morre, mano. Esse Yara aí, flor, não morre. Ele é imortal. Deus imortal. Vamos que vamos, mano. Cadê o cara? Cadê? Eu tô frenético por kills aqui. Eu quero kills. Eu quero kills, amigo. Eu quero kills. Eu quero muitos kills. Eu quero kill. Cadê os caras? Cadê? Ó, o cara já vem marotíssimo aqui. A gente já leva também, mano. Vamos pegar a tag, não. Apesar de a gente já tá ganhando, o time pega pra nós. O time pega pra nós. O cara tá aqui. Ó, é marotíssimo usando pulso de visão. Mas a gente não vai morrer, não, filha da puta. Porque nós somos os maiorás. A gente vai ganhar essa bagaça aqui, ó. Caralho, olha o que eu tô falando aí, filha da puta. Só vem, cuzão. Cadê os caras? Tá vindo aqui de novo? Tá vindo aqui de novo. Eu morri, caralho. Vacilei. Eu vacilei, pensando que ia ter munition, mas não tive. Os caras tá aqui no final. A gente vai pro final do mapa aqui, ó. A gente vai pro final do mapa. Vai dar aquela deitadinha marota e vai, moleque. Vem, cuzão. Ó, os caras já tá indo ali. Vamos ver se vai. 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 Bem no oco. Que delícia, cara.
Eu adoro matar esse dardo, velho. Apesar de eu não usar muito ele. Ó, o cara bugado aqui, rapaz. O fenômeno. O Ronaldinho tá jogando aqui de dardo, mano. O Ronaldinho tá de dardo. Vem que vem, vai. A gente vai ter que matar um aqui, velho. Ah, morri. Pô, vacilei. Mas vamos que vamos. Pelo menos a gente não morreu aqui. Ninguém conseguiu matar a gente. Ninguém achou a gente, né, na verdade. Mas vamos que vamos, os caras tá por aqui, velho. Fique esperto porque os menininhos estão cooperando muito hoje. Os menininhos estão na cooperagem total. O filho de uma puta me matou de XR2, né? Se não me engano, acho que é XR2, mano. Nem conheço mais o nome dos mapas, nem das armas. Tá complicated. Mas olha, batua não, filho da puta. Caralho, é por trás. O cara me matou por trás, não sei por quê. Mas vamos que vamos, galera. Tem a parte d'água aqui, que legal, velho. Primeira, pra você saber, a primeira impressão aí jogando no mapa Rise. Eu nunca tinha jogado nele, mas vamos que vamos. Na verdade, nunca tinha jogado nenhum mapa de DLC. Eita, cuzão, mano. Os caras me dão dano nas costas pra mim ir embora. Aí tem um cara na minha frente. Parece que os caras fazem combinado, velho. Nem se eu quisesse, eu faria isso, velho. Vamos destruir isso aqui. Deixa o cara passar ali tranquilo, tá tranquilo. O cara tava camperando ali, eu não vi, mano. Meu Deus do céu, já tô 23, 6 por 13? Que milagre que é este? Eu não queria ir por aqui, mas blusa. Ó, o cara mandou pros divisão aqui. A gente já dá aquele drible maroto. O cara passou aqui frenético, parecendo o Chuck. Ó, cadê ele? Ó, olha aqui. Filho de uma puta, mano. Vamos trocar de arma. Vamos pegar esse R aqui um pouquinho. Apesar de eu não jogar muito bem com ela, mas vamos que vamos, né, mano? Ó, o cara tá aqui, hein? Ó. Assistência, teammate. Assistência, não. Assistência, eu não quero. Eu quero a kill. Olha, olha. Morri. Meu Deus do céu, velho. 27 barra 15. O cara já passou a gente ali pelo número de tags pegos. Então vamos que vamos, mano. Infelizmente a gente não está em primeiro mais. O cara tá ali, já tomou um oco. Vamos que vamos, mano. Vamos pelo meio aqui mesmo. Tanto faz. Cara, vai vir. Cadê o cara? Ó. Vai matar meu teammate não, filha da puta. Você não vai. Ó, tem um Talon aqui, tem Guardião, tá tudo camperando. O Talisson tá me convidando. O Chest está me convidando. Olha! Olha, eu sei que tem nego lá atrás. Vai, ah, foda-se. Vamos lá atrás pra pegar o cara. Que ele mandou cesta básica aqui. Ué, o maroto, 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 rapaz. Vem que vem, cuzão. Vamos ver se vai spawnar mais alguém aqui. Acho que não, ou vai. Ali. Olha, barotíssimo, barotíssimo. Olha, olha, olha. Quase que eu matei o 33 barra 16. Vamos que vamos, galera. A gente já liberou a máquina de guerra aqui novamente. O cara spawnou nas nossas costas, eu não sei como. E um matou o outro na máquina de guerra. Que linda demais, né, mano? É melhor que quando você mata o cara com o mesmo especialista. Mas vamos que vamos. Os caras tá tudo aqui, mano. Os caras tá vendo frenético já com o DXCV pra me matar. Os caras só matam com o DXCV. Olha, meu Deus do céu. Se eu tivesse esperado mais um pouco. Mas não, eu quero ir pra cima dos caras pra deixar o oco e acabar morrendo, velho. Essa é a minha situação ultimamente. Ai, ai, ai. Pula o bagulho aqui que tá complicado. O teammate já roubou a tag aqui. Vamos pegar nossa tag aqui. Oh, yeah. Vamos que vamos, mano. Vamos arrumar um headsetzinho aqui, porque senão fica complicated, né, mano? Cadê os caras? Não vai spawnar aqui, não. Olha, olha, Paulo. Eita, eita, não sei pra onde que eu vou. Tem um cara aqui. Tem um camperzinho aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Maroto. Maroto, rapaz, maroto. Ó, o Vant, já pegamos o Vant. O cara quer me matar pelas custas. E já tem outro pela frente. Aí fica complicado demais. Mas pelo menos a gente vai ganhar, né, mano? Level 19, level 19, carai. Level 29 aqui no Prestígio 6. Então vamos que vamos, galera. O cara já vem de máquina de guerra. Você não vai com máquina de... Não, rapaz. Meu Deus do céu, velho. Vamos ver uma arminha aqui melhor. Vamos de Marshall, né? Já que a gente tá no mapa novo, vamos uma arma boa aqui também, né? Mas essa aqui tem que matar de perto. Vai tá difícil matar alguém de perto hoje. Tem um cara aqui embaixo. Cadê? Aqui, ó, você gosta de pistola? Toma a pistola do Uco aí, ó. Toma. Mata ele, teammate. Não me decepcione assim.
A gente tá jogando tão lindo aqui de baixo pra você decepcionar. Se vocês estiverem ouvindo barulho de fundo aí, é por causa tal, tem algumas coisas aqui. Então, acostume-se, pelo menos neste vídeo aqui vai ter esse barulhito. Olha, eu morri 13 segundos pra me tentar matar alguém. Vai, corre igual o capiroto, mas a gente vai conseguir, velho. Corre, 9 segundos, 9 segundos, 9 segundos. Corre, corre, corre. Tem um cara aqui embaixo. Tem um cara aqui embaixo que eu tô ligado. Aê, cadê os caras? Cadê os caras? Um segundo, um segundo. Ai, acabou, mano. Então, galera, se vocês gostaram do vídeo, ficamos 40/22. Então, se vocês gostaram, não esqueça de deixar aquele like, maroto. Inscreva-se no canal para não perder nenhum vídeo. Eu vou ficando por aqui. Um abraço a todos e fui!